Num dia marcado pelo arranque do Mel XL Cup, foram dezenas as pessoas que estiveram na Portimão Arena tanto para o torneio de CS como para tirarem fotos com os seus ídolos, especialmente com o Rico Fazeres. Depois de Alliance ter conseguido garantir o primeiro lugar na grande final do Mel XL Cup, foi a vez de MIBR carimbar a última vaga. O bom arranque da For The Win em Nuke deixou a Fênix a sonhar com a vitória, mas que acabou por esbarrar na grande reviravolta de MIBR a atacar. Com o 16-11 no mapa português, a MIBR acabou por entrar tranquila em Anubis e garantir uma vitória sem percalços por 16-4. Em entrevista, Drop agradeceu a presença de muitos fãs brasileiros, alguns até com a camisola da sua antiga Fúria. Pô, tem bastante brasileiro aqui, rapaziada, com a camisa da Fúria, que é de onde eu vim, então, pô, é muito bacana. Eu não esperava que ia ter tanto brasileiro aqui, então é algo que deixa a gente bem confortável e confiante para jogar aqui. Este domingo, o Mel XL Games continua com a grande final do evento de Counter-Strike entre Alliance e MIBR, e as muitas ativações com arcade gaming e muitos outros jogos de console e PC.